E os educadores financeiros dizem que todo mês é aconselhável poupar entre 5 a 10% do rendimento, uma forma de garantir alguma estabilidade financeira e é também o primeiro passo para quem quer investir. A poupança foi um dos temas da conversa com estudantes da Uni-Piaget na semana em que a poupança foi promovida pelo Banco de Cabo Verde. Ora, fica a pergunta, será que os cabo-verdianos estão a conseguir poupar? Para os educadores financeiros, o primeiro passo para multiplicar o rendimento, investir ou ter uma garantia de estabilidade financeira é a poupança. Na Semana da Poupança, que decorre de 25 a 31 de outubro, o Banco de Cabo Verde quer reforçar as ações de sensibilização para a importância da poupança, já que é considerada uma das opções mais seguras no mundo de investimentos. Primeira coisa que não tem que estar a fazer é poupança. Dinheiro cai na nossa conta, nosso salário está cai. Não paga a nossa cabeça primeiro. Então, aconselho sempre ter 10% de rendimento, guarda. Mas, se que é possível, começa com pouco. Aquele pouco que bota, começa com ele, bota a aumentar paulatinamente, maneiras que bota a vida financeiramente organizado, bota conseguir fazer. E dinheiro cai, paga a cabeça primeiro. Que poupança é aquela, e paga o mesmo primeiro. E tira aquele parte logo no início. Mentalizar os objetivos a curto e a longo prazo é uma das estratégias para começar a poupança. Independente do valor do rendimento mensal, sempre dá para fazer um jeitinho e poupar no final do mês, explica esta educadora financeira, que destaca algumas dicas que podem ajudar neste processo. A pessoa, para fazer uma poupança, tem que ter um objetivo. Se quer ter um objetivo, que fica fácil fazer poupança. Tem um objetivo definido, tem um planeamento, tem uma organização feita, é possível sim fazer poupança. A hora que o rendimento está baixo, sim, o custo de vida está alto, está bem organizado financeiramente, tem os planos feitos, não tem que jogar outra renda. A minha, nas palestras, sempre está leva, que empreende na minha formação de educação financeira, que pessoas que podem viver só com renda. Se você tem objetivos na vida, atinge, sabe o que você quer, você tem que ter gera, não tem que ter renda principal, que é nosso salário, não tem que ter uma renda extra, que é uma habilidade que não tem, que não pode ter monetiza, e não tem que ter renda passiva, que é aquele famoso fazer dinheiro trabalho para boa, que é investimento. Os educadores financeiros dizem que todo mês é aconselhável poupar entre 5 a 10% do rendimento. Mas será que os cabo-verdianos conseguem poupar este valor no final do mês ou guardar qualquer dinheirinho no final do mês? Que tem nem para poupar, que tem nem para tirar que fará para poupar. É para junho. É para junho de maneira que estará para poupar, para mostrar poupar também que estará. A mim, mais ou menos. Nem ser pouco, mas também com ele devagar, devagar. Como é que, naquela situação ali que não tem hoje com o comum, mas não está poupa, nem ser pouco. Não está também pouco, pouco. Só terá para poupar um bocadinho, mas está difícil, mas não tem que tentar, não tem que organizar para não conseguir poupar nesse pouco. Na final do mês, toda a família, não sei se está conseguindo, mas tem poupança sim, mas pessoas às vezes estão a optar para tocar caixa, outros estão a criar animal, para ter sustento ou para ter alguma poupança. Por isso que está a chamar de alguma poupança, mas só consumismo de também. Uma tarefa não muito fácil, mas que também não é impossível, afirma a educadora financeira Ivete Teixeira. As atividades da Semana da Poupança decorrem nas universidades e escolas secundárias do país, com eventos destinados aos jovens, para instigar nos mais novos o hábito de poupar, já que, segundo o próprio lema do evento, hoje é um bom dia para começar a poupar.